para participar de uma atividade que já vem sendo desenvolvida há vários anos. Só que a gente sentia essa carência de divulgação no local que é o evento, que é a Vinga, até mesmo as cidades vizinhas. Esse evento a gente sempre tinha participação de pessoal de fora, né? Em 2011 aqui foi a nível internacional, porque eram historiadores do mundo inteiro. Mas esse ano a gente resolveu privilegiar essas três cidades. Né? São as três cidades que a companhia é responsável. A área de Bonito, Jardim e Guia Lopes. Então, para a gente é uma honra tê-los aqui na nossa casa. E nessa noite, esse evento ele sempre inicia com palestra. Uma palestra até para ambientar os participantes à retirada da lavoura. O que é a retirada da lavoura? Só que esse evento ele estava programado para quê? Para essa palestra ser hoje à noite lá em Bela Vista. Inicialmente, estavam previstos dois ônibus apenas, que ia sair um de Dourados e outro de Campo Grande. Mas as inscrições eram para todo o estado. Só que quisesse se inscrever e tivesse a sorte lá de ser escolhido. Só que aí acabou que fechou o ônibus de Dourados, fechou o de Campo Grande e o nosso pessoal ficou de fora. E aí eu aproveitei lá e falei lá com o comandante da brigada e sugeri essa nova situação. Né? O pessoal daqui sair de um ônibus que a gente tem aqui na companhia, né? Então a companhia ganhou um ônibus esse ano. E vocês poderem participar, só que com alguma diferença. Ou seja, vocês não participaram da palestra inicial lá, por isso que eu preparei essa aqui para ambientá-los. E também não dormirão lá. Vocês vão sair amanhã de manhã cedo, participam de todos os eventos lá de Bela Vista, vão participar de todos os eventos aqui de Jardim, sendo que só a parte de alojamento, a princípio só o pessoal de Bonito que vai dormir no quartel. O pessoal daqui dorme nas suas casas e no domingo vai em direção a Niuac lá para ter a encenação lá do evento. Então eu gostaria de passar para vocês agora um pouco da retirada da laguna. Pode passar aí, por favor. Tem que me adaptar aqui, passou de dois botões, né? Já complico. Qual o objetivo aí? Ao princípio eu já passei, né? Ambientar os participantes. Eu gostaria de deixar claro também que história nunca foi a minha área. Eu nunca gostei de história. O que eu sempre gostei foi a matemática. Números. Exatas. Então essa é a minha área. Só que eu cheguei no momento da carreira em que eu preciso estudar história para fazer um concurso que tem lá no Rio de Janeiro. E aí foi que eu comecei a ler. Eu nunca gostei também de português, nunca gostei de ler. Por isso que eu sou de engenharia, números, física, certo? Então, aí o que aconteceu? Uma das missões da engenharia é a gente fica responsável pelo terreno. Ou seja, numa situação real de conflito do exército, a engenharia ela é responsável pelo terreno. Ou seja, fazer análise do terreno para ver as melhores vias de acesso que a gente tem para progredir, lançar obstáculos para o inimigo, remover obstáculos para o inimigo. Então essa área é o que eu sei fazer. E aí quando eu comecei a estudar a história da retirada da laguna, eu vi que ela coincidia com essa área que eu gosto. Então foi isso que despertou esse meu interesse em nessa história especificamente. Aproveitei e comecei. Não, vou começar a ler bastante. Aí eu vou pegando gosto pela história. E realmente foi o que aconteceu. As coincidências foram muito, muito grandes. Passa aí, por favor. Então esse é o sumário, né? As boas-vindas. Vamos falar um pouco sobre os antecedentes históricos. Eu vou simplesmente citá-los. Vamos falar um pouco sobre o Mato Grosso, daquele ano ali, como que era isso aqui. A invasão paraguaia, a expedição e a retirada da laguna, que é o objetivo desse evento. Passa aí, por favor. Então, um pouco dos antecedentes históricos. Então, aqui a fronteira que envolve os quatro países. Então, o Brasil, o Império do Brasil, a bandeira ainda era diferente. República do Uruguai, Argentina e Paraguai. Passa aí. Então, naquela época, na década de 60, nós tínhamos o imperador, Dom Pedro II, e no Uruguai, Bernardo Berg,
assumiu o poder. Ou seja, ele foi eleito presidente do Uruguai. Se eu falar alguma coisa errada aí da história, por favor, com certeza tem gente muito mais habilitada aí para me corrigir. Passa aí, por favor. No Paraguai, Solano Lopes assumiu em 62, após o falecimento do pai dele. E na Argentina, o Mitre foi o primeiro presidente argentino. Então essa era a política da época. Passa aí, por favor. Em 63, o Uruguai ele estava vivendo um conflito entre duas facções, certo? Então, por causa desse conflito, começou a afetar os dois países que envolvem o Uruguai, que é Brasil e Argentina. Principalmente porque que tinha brasileiros morando dentro do Uruguai, tinha argentinos morando dentro do Uruguai. Então, teve uma primeira revolução, que foi chefiada aqui por Flores, e ele teve o apoio do Mitre, que é da Argentina, e dos liberais brasileiros do Rio Grande do Sul, que moravam no Rio Grande do Sul. Então teve o primeiro entreveiro, acirrando esses três países. E aí o que aconteceu? O Paraguai resolveu se aliar com o partido contrário ao de Flores, o Partido Blanco. Pode passar. Nós verificarmos aqui esse mapa, a gente percebe que o Paraguai ele não tem saída para o mar, então ele depende basicamente da Bacia do Prata, né, para saída para o mar. Então todos os conflitos daquela época, eles geravam em torno dessa questão também. Então de setembro a novembro, o Paraguai alerta a Argentina e o Brasil, alerta, coloquei uma palavra bem suave, né, mas ele a princípio ameaça os dois países, para que se mantenha o equilíbrio na Bacia do Prata. Ou seja, aquele entreveiro que teve inicialmente, ele já estava trazendo alguns conflitos. Então ele ameaça esses dois países e acaba iniciando uma mobilização do seu exército. Ou seja, ele coloca uma política em que o exército começa a crescer. Passa aí, por favor. 64. Bernardo Berro renuncia e o Atanásio Aguirre, ele assume o governo lá do Uruguai. E continuam as confusões. Então o Brasil, ele dá um ultimato para o Uruguai, ou seja, ou você acaba com isso ou a gente vai intervir. E o que não acontece, em outubro de 64 o Brasil acaba intervindo no Uruguai, ou seja, contrariando lá aquela ameaça do Paraguai. Passa aí, por favor. Então em 64 o Paraguai, em represália, ele aprisiona um navio que está subindo, que é o Marquês de Olinda. Ele está subindo com o futuro presidente do Mato Grosso, da província de Mato Grosso. Então ele aprisiona esse navio e por ali não passa mais ninguém. Então o Mato Grosso naquela época, pessoal, o único acesso que tinha, Paraguai. Se você fosse por dentro, por terra, realmente era uma verdadeira jornada. Então o acesso mais fácil era o rio Bacia do Prata. E em 64 termina aí o Paraguai invadindo o Mato Grosso. E o que era o Mato Grosso nessa década de 60? Então se nós olharmos aqui, nós teríamos o quê? Aqui já é Paraguai, né? Nós temos a cidade de Conceição, forte da Bela Vista. Não existia cidade aqui, era um forte do lado do Paraguai. No Brasil nós tínhamos duas colônias, a colônia de Miranda, que fica aqui na nascente mais próxima à nascente do Rio Miranda, e a colônia dos Dourados, que até hoje existe lá em Antônio João. Tem lá um patrimônio histórico lá fica aos cuidados do Exército. Nós tínhamos a Fazenda Jardim, que era do Mia Lopes, Niuac, que já era uma vila também, a Quindauana, só tínhamos o rio, não existia a Quindauana, não existia Campo Grande. Tínhamos a Vila de Miranda, Forte Coimbra, Albuquerque e Corumbá. Quais eram as vias de comunicações? Então, como eu falei para vocês, a principal via de comunicação é o Rio Paraguai. Para ir para Cuiabá, era através de barco para lá. Então, se quisesse vir por terra, eram longas jornadas. Pode passar. E essa é uma foto de 67, uma foto aérea que foi tirada para fazer a carta topográfica daqui do Mato Grosso do Sul.
O interessante é que essa foto aérea, ela preserva o que, que era o Mato Grosso naquela época. Era uma verdadeira floresta amazônica, ou seja, era uma floresta. Só que aqui tem uma característica que só tem aqui no Rio Grande do Sul e lá em Roraima, que é o famoso Campo Limpo. O que, que são os campos? Às vezes a gente acha que é essas pradarias que a gente vê aí, de plantação de soja, de pastagem, isso aí não é Campo Limpo. Isso aí sempre foi floresta. Depois que o homem desmatou é que virou campo. Campo limpo, na verdade, é isso aqui, ó. Então isso aqui, por que, que é limpo? Por que, que não nasce árvore aí? Porque ele é encharcado, boa parte do ano. Então ali, naquela baixada, que tem bastante água, ele passa a ser encharcado. Então vamos tentar fazer aqui uma viagem no tempo para a gente entender. Então, para vocês terem noção, aqui é a cidade de Milwaukee, em 67. Que é aquela estrada que vem de Jardim, aqui vai para Aquidauana. E essa aqui vai para Campo Grande. Então, observe, não tinha nada de pastagem, tudo floresta. Pode passar. Como que era o solo daquela época? O Tonelli pode dizer para a gente. A estrada que atravessa essas regiões incultas desenrola-se à maneira de alvejante faixa, aberta, que é na areia, elemento dominante na composição de límpidos e borbulhantes regados. Essa areia, solta e um tanto grossa, tem cor uniforme, que reverbera com a intensidade dos raios do sol. Fofa e movediça, que os animais das tropas viajantes arquejam de cansaço ao vencerem aqueles terrenos incertos, que lhe fogem sob os cascos e onde se enterram até a canela. Então, Toné falou isso aqui em 67. Esse livro aqui foi publicado em 29, mas isso aqui... 67 não, né? Ele foi depois da guerra que ele escreveu isso aí, eu sei. Antes dele falecer em 1889. Passa aí. Então, pessoal, uma das características aqui do Mato Grosso é que o solo é muito arenoso. Então, por aqui, são as andanças que a gente está fazendo nos reconhecimentos. A gente pode ver, né? Facilmente erosivo, sempre areia grossa. Aqui é a porteira de entrada para essa pastagem, ou seja, o gado se reúne aqui para comer o sal. Então eles acabam pisoteando, você vê que é arenoso. Até as várzeas são argila arenosa. Não é uma argila muito fina, né? Bem arenoso, passa aí. Outra característica, o relevo muito suave. Então essas duas características, elas são importantes para esse campo limpo. O que, que acontece? Quando chove, lá na montanha, infiltra água e ela vem percolando por baixo do chão, até sair lá na baixada, onde ela embreja aquela área. Por que, que, o campo, por que, que aqui tem campo limpo? Porque as declividades são muito suaves. Então a água demora muito a percorrer esse itinerário. Ou seja, fica mais tempo lá no talveg, onde ela escorre e vira um rio, fica mais encharcado, fica encharcado boa parte do ano. Passa aqui. Olha aqui, isso aqui é uma cabeceira, uma nascente. Então, aonde tem essas árvores aqui, provavelmente era onde existia a floresta. E aqui, você vê que não nasce nenhuma árvore, porque lá em cima, se a gente subir lá, a gente está molhando os pés do prédio. Passa por outro. Então está aqui a verdadeira característica da área. Eram dois tipos de vegetação bem simples. O cerrado, que é um cerradão, eu coloquei cerradão porque era de árvores altas, e o campo limpo. Olha o que, que o Toné fala. Ali começa o sertão bruto, sem moradores. Pousos sucedem a pousos, e nenhum teto habitado ou em ruína. Ou seja, eles caminhavam e não encontravam ninguém. Ora, é a perspectiva dos cerrados. Não desses cerrados de árvores raquíticas, enfesadas e retorcidas de São Paulo e Minas Gerais, mas de garbosas e elevadas madeiras. Ora, são campos a perder de vista, cobertos de macega alta e alourada, ou de viridante e mimosa grama, toda salpicada de flores silvestres. Então, a macega, um pouco mais alta, então está aqui. Essa foto aqui ela foi tirada dentro desse campo limpo natural aqui. Ou seja, meus pés estavam encharcados. Passa aí para você.
Aqui uma foto do Cerrado, que a gente pode ver que aqui já é a volta do Cerrado, né? Porque o homem desmatou, ele está voltando. E o que, que acontece hoje? Eles desmatam, mas deixam algumas árvores nativas. Então, por essas árvores, a gente consegue ver a altura que era o Cerrado. O Cerrado bem mais alto. Passa, por favor. Então, pessoal, por que, que não nasce árvore aqui? Então, isso aqui já foge um pouco da minha área, eu andei pesquisando, mas o que eu entendi foi que quando tem água, a água elimina o oxigênio. Ela não elimina, ela diminui a quantidade de oxigênio, né? Porque ela, a princípio ela tem pouco oxigênio. Então, quem se prolifera são as bactérias, os micro-organismos anaeróbicos. E eles, normalmente, como não tem oxigênio, eles tiram energia da onde? Dos metais que tem na Terra. E esse processo transforma a água em ácido ou sal, certo? Vou deixar a água ácida e salgada. Então, só alguns tipos de árvores que nascem nesse ambiente. Mas nós temos aqui nessa região do Mato Grosso bastante gramináceas que nascem nessa área. Olha o tamanho dessa planície aqui, ó. Isso aqui é um talveg de uma ravina. Você vê como é bem suave. Ou seja, toda essa área aqui é plana, só que é brejo puro. Passa aqui. Então tá aqui, ó. Se a gente olhar uma foto hoje, isso aqui é próximo a Maracaju. Olha o campo limpo aqui, ó. Ele vinha subindo o rio até chegar no topo. Aqui inicia o campo limpo. Toda essa área branca, mais esbranquiçada que nós estamos vendo aqui, era cerrado, que o homem matou. Certo? Então isso aqui eram verdadeiras estradas naturais. O pessoal caminhava. Foi por isso que o Mato Grosso foi facilmente invadido. Eles caminhavam até o topo, chegando no topo, eles tinham que atravessar um pouco de mata até chegar na próxima, na descida já para o lado de lá. Passa por. Olha o que, que o Toné fala das estradas. Logo depois atravessamos uma campina coberta por gramíneas, muito rasteiras, na qual gastamos mais de uma hora pela natureza do chão fofo, em que se atolavam os animais. Observamos que naquelas pradarias pérfidas não se nota o rastro de nenhum animal, ou seja, os animais de lá não andavam ali no brejo. E que por instinto procuram sempre desviar-se delas, percorrendo uma fita mais sólida, intermédia, entre o campo e os bosques. Então, se nós olharmos essa foto aqui, isso aqui é o rio Canindé indo em direção ao rio Niuaque. Olha onde é que o ser humano fazia a estrada. A linha branca aqui é uma estrada, ou seja, ela andava entre o bosque e o campo limpo. Por quê? Porque a árvore ela já nasce em terreno seco. O campo limpo está no brejo. Existe uma fita intermédia ali que propicia o surgimento de uma estrada natural. De tantos animais andarem, já virava uma estrada. Se vocês olharem esse risco aqui, isso aqui foi feito em 1905 por Rondon. Então isso aqui é a linha telegráfica. Essa foto é de 67. De 5 para 67, 62 anos. E, pelo jeito, parece que o pessoal não usava isso aqui como estrada ainda. Eles preferiam andar lá. Certo? Passa aí, chegou. Isso explica por que a junta de boi tinha mais animais. Por quê? Porque eles andavam no brejo. O boi atolava. Ele tinha que puxar. Passa, por favor. Era mais fácil você andar, se orientar andando lá naquele campo limpo ou na mata, fechada, sem enxergar nada, cheia de árvores imensas. Como é que você ia passar com as carroças, com os carros de boi? Então essas são as conclusões aí da pesquisa. Passa, tá bom? Olha aí uma instância. Compensava ele desmatar? Ele não tinha como tirar a madeira. Então ele desmatava o suficiente para fazer a casa dele no terreno seco, para a casa não ficar no brejo. Você vê que aqui é brejo, isso aqui é capim nativo, não é grama que se planta hoje. E desmatava, ó, toda essa madeira aqui com certeza saiu dessa mata que ele fez lá no curral, o maneiro. Não existia cerca, o gado era solto. Esse gado ele veio bem antes do homem, das missões ainda. Ele se espalhou no Pantanal. Virou um animal selvagem. Passa aí, por favor. Olha o que o Toné fala sobre a macega. Isso que é interessante. É um vasto campo coberto de uma gramínea de 4 palmos de altura, vulgarmente chamada de barba de bode. Esta gramínea
cobre imensas vastidões no interior do Brasil. Quando atinge ao seu maior crescimento, toma o nome de macega, tornando-se então alimento completamente impróprio para os animais. O que a gente conclui aí? O gado comia aquele capim nativo. Não existia essa questão de plantar essa grama. Se pegar esse Nelore de hoje e botar para comer aquele capim ali, ele morre. Certo? Eu parei de me perder por essa razão. Por esta razão é que antes das chuvas do verão, lança-se-lhe fogo a fim de destruir os filamentos duros e fazer com que brotem novos rebentões. Em Mato Grosso, a fumaça de uma queimada é meio de atrair o gado esparramado. Ou seja, eles eram criados soltos. Na hora que eles viram a fumaça, ele acode, não só para lamber os sais que depositam com a queima, como para esperar o capim novo que em 2 ou 3 dias está surgindo das touceiras. O hábito de lançar fogo anualmente aos campos tem modificado singularmente a vegetação dos cerrados e carrasqueiros, a qual naturalmente mofina em consequência da má qualidade dos terrenos e vai com a continuação dos tempos cada vez mais se acanhando, ficando as árvores retorcidas, reduzidas ao tamanho de pequenos arbustos, com um aspecto tão esgrovinhado e feio que causa lástima. Ou seja, quando o homem chegou aqui, como que ele criava o gado? Ele simplesmente botava fogo no mato. E sai de perto quem tiver nesse fogo. Certo? Passa aí, por favor. Olha essa foto aí. Essa foto aqui, ela dizem que é da época da guerra. Esse aqui é o tal do José Martins Barbosa. José Martins Barbosa, da fazenda Ramalhete. Se eu não me engano, ele é pai do Fábio Martins Barbosa. Quem passou essa foto disse que era ele. Mas olha aqui, ó, a maioria do pessoal montado em boi. Só esse aqui que está montado em burro. Olha a carroça lá no fundo. E olha quantos boi formavam aqui. O interessante é que parece que eles estavam num dia igual o nosso aqui, que parece que é frio. Mas eu acho que não. Eles andavam todos de manga comprida, deveria ser a roupa da época por causa de quê? Sol e mosquito. Então, ou seja, era sertão bruto. Passa aí, por favor. Bom, então, depois de ver aí um pouco sobre o que, que era o Mato Grosso, né, transportar um pouco no tempo, vamos agora para a invasão, que vai ser rápido. Então, a invasão ela aconteceu por 2 eixos principais, né, por água e por terra. Por água foi Barrios, que tomou inicialmente o Forte de Coimbra. E como ele foi com uma tropa muito superior, a nossa tropa brasileira foi fazendo um movimento retrógrado, ou seja, foram para Albuquerque, já avisaram que os paraguaios estavam vindo, foram para Corumbá, e depois subir o rio até Cuiabá, certo? Porém, Barrios foi perseguindo eles. Então, a invasão lá iniciou em 24 de dezembro de 64. Em janeiro ele ocupa Albuquerque, 1º de janeiro. Depois ele vai até Corumbá e persegue até o rio Cuiabá. Só que as embarcações paraguaias se deparam com um calado baixo, então eles acabam retraindo um pouco, ficando ainda no norte. Essa foi a invasão por água. A que nos interessa mais é a por terra. Pode passar? Então foi uma coluna comandada pelo coronel Resquim. Essa coluna, quando antes de chegar no Brasil, ela se dividiu em 2. A outra foi comandada por o capitão Urbieta. Ele recebeu a missão de ir para a colônia militar de Dourados. Então, chegando lá, chegou com uma tropa de mais ou menos 300 homens e a guarnição que ficava do lado do Brasil, na colônia de Dourados, ela tinha no máximo 20 soldados. E o tenente que estava comandando, ele fez frente a esses 300 homens e foi massacrado, a tropa toda. Então, esse ano, nós estamos comemorando os 150 anos do episódio de Antônio João, que foi o tenente que comandou essa tropa. Então o exército está comemorando esse episódio. A retirada da Laguna em 2017 vai fazer 150 anos. Com certeza deve ter um evento muito maior em comemoração à retirada. Então ele invadiu a colônia de Dourados e o coronel Resquim foi para a colônia de Miranda. Porém, o pessoal já tinha retraído, porque ele estava levando mais de 2 mil soldados. Então o pessoal de Miranda foi mais safo
uns 200 militares, eles retraíram até o Rio Feio, que fica aqui próximo. E aí lá eles se encontraram. O coronel Resquim mandou uma ordem lá para eles se entregar, ele não se entregou, então eles iam atacar e os brasileiros retraíram. Mas teve um combate pequeno lá, e morreram alguns brasileiros do Paraguai. E assim eles foram retraindo, e a coluna tomou Niuac, depois tomou Miranda, em seguida eles subiram até o Cochin. Então o Paraguai, ele queria tomar essa parte aqui. O rio Aquidauana, o pessoal está atrapalhando lá, né? O rio Aquidauana, ele já pertenceu aos espanhóis. Então os espanhóis, quando eles avançaram, eles foram até o rio Aquidauana e criaram a cidade chamada Xerez. Isso em 1600 e alguma coisa. Porém, ela caiu por causa dos índios. Então, como eles não se entrosaram com os índios, os índios emibaias, né, na época, eles chamavam emibaias, eles conseguiram expulsar os espanhóis. E os portugueses foram mais espertos, conseguiram catequizar os índios e tomaram essa parte aqui. Então o Lopes, ele queria voltar essa região para o Paraguai. Passa aí. Quando eles invadiram, então alguma parte da tropa teve que descer para o sul, porque os combates lá no sul já haviam iniciado também. E ficou o pessoal paraguaio nessa região. Então eles retraíram até o rio Aquidauana, ficou o coronel Resquim lá em Miranda, e Niuaque ficou o capitão Pierre. E eles ficaram ocupando essa região. O que eles fizeram? Eles simplesmente chegavam nas fazendas, tiravam todos os brasileiros, porque eram as testemunhas de que o Brasil estava lá também. Então eles pegavam e sequestravam, levaram como prisioneiros para o Paraguai. Só que muitos conseguiram fugir. Os brasileiros se tocavam no meio do cerrado. Eles começaram a ocupar principalmente a parte da Serra de Maracaju, depois de Aquidauana, né? E começaram a... E teve alguma reação também por parte dos índios. Então, os índios, de vez em quando, faziam alguns ataques aos paraguaios. E assim ficou 2 anos, de 64 até 66, quando chegou a tropa. Passa aí, por favor. E essa é a expedição de Mato Grosso. Então, eles invadiram em dezembro de 64. Em abril de 65, foi que as tropas saíram de São Paulo, ou seja, reuniu-se a tropa do Paraná. Veio uma comissão de engenheiros lá do Rio de Janeiro, e foram em direção a Campinas, chegando em abril ainda em Campinas. Depois seguiram para Uberaba, chegando lá dia 18 de julho, 6 meses já tinham se passado da invasão. Pessoal caminhando, carro de boi. Chegando lá em Uberaba, eles tiveram que parar, porque eles receberam as tropas de Ouro Preto. Então essa foto aqui é histórica, isso aqui é a Praça de Ouro Preto, a tropa se preparando para ir para a Guerra do Paraná. Então, quando eles se uniram à tropa que veio de Ouro Preto, de Minas, eles treinaram, fizeram os treinamentos militares lá. Então, eles saíram de lá só dia 4 de setembro. Passa aqui. Em 18 de dezembro foi que chegaram no Cochin, em Cochin, na região próxima a Cochin. Cochin não existia, era uma vila bem pequena, não existia cidade ainda. E quando eles chegaram lá, eles encontraram a tropa que veio de Goiás, que estava lá desde 7 de setembro. Então, 3 meses depois que chegou a tropa de Goiás, eles chegaram. Uniram o exército e desceram para Miranda. Então aqui foi o primeiro desastre da tropa. Por quê? Eles entraram no Pantanal cheio. Então olha só, eles chegaram em dezembro de 65, até abril. 4 meses depois, foi só reconhecimento. Eles pegaram o pessoal da Comissão de Engenheiro, vai reconhecer para o ano passar. Como é que está a situação. E aí eles resolveram atravancar o Pantanal. Eles saíram dia 25 de abril, em Cochin, foram até o Rio Negro, que é um intermédio aqui entre Cochin e Miranda. E 24 de junho até 17 de setembro, ou seja, de 25 de abril a 17 de setembro, foi o tempo que demorou para cruzar o Pantanal. Toda a cavalhada morreu.
Por quê? O cavalo que veio lá do Rio de Janeiro está acostumado a pisar onde? No asfalto. Né? Naquela época não tinha asfalto, não. Aqui eles estão pisando no brejo. Deu uma epidemia da tal da epizootia, que chama. Morreu tudo. Morreram 1.500 pessoas só nessa travessia. Doenças típicas tropicais, né? Beriberi. Inclusive o comandante. O comandante geral morreu. Então foi o primeiro grande desastre. E quando eles chegaram em Miranda, Miranda estava numa situação em que o Pantanal realmente estava muito cheio. Então as epidemias não pararam. Então eles continuaram lá de 17 de setembro até 1º de janeiro. Ficaram mais 3 meses naquela situação. Então morreu muito mais gente. Ou seja, teve grandes perdas. Aí quando morreu o comandante que assumiu, né, que o primeiro comandante morreu, assumiu o mais antigo. Depois, e aí foi que mandaram um comandante lá de Cuiabá, que era o coronel Camisão, e ele assumiu. Ele chegou lá dia 31 de dezembro, 1º de janeiro assumiu o comando, e a primeira ordem dele, passa aí por favor, vamos para Newark. Vamos sair dessa região que é epidêmica, cheia de doença. Ele conhecia aqui a região, Newark já é mais próximo da serra, não tem tanto brejo, não tem Pantanal. É uma região mais salubre. Então ele veio para Newark. Foi quando eles encontraram aqui o Guia Lopes da Laguna. Então, o Guia Lopes, ele já tinha tido a família dele sequestrada na invasão, em 64, e aí ele se apresentou. Então imaginem os senhores, tendo várias famílias morando aqui nas fazendas, aí chega o Paraguai e invade as fazendas, a maioria das famílias, se for, conseguem fugir, vão para o meio do mato, e agora está vindo um exército de 3 mil soldados. Então as famílias começaram a incorporar na coluna. Vamos lá. Por quê? Porque era gente da nossa gente, né? Então eles, essa coluna ela tinha muitos agregados. Além dos militares, os próprios soldados, quando passavam nas cidades, desde Minas Gerais, eles vinham casando, vinham se juntando, vinham mulheres. Então era uma cidade ambulante, pessoal. Essa coluna de marcha era uma cidade ambulante. Para vocês terem ideia, por dia era morto 22 cabeças de gado para alimentar o pessoal. Por dia. Existia comércio. Os feirantes, os cacheiros viajantes que andavam nos carros de boi, vendiam cigarro a preço de ouro. Porque o soldado, ele era pago. Então vinha dinheiro lá do Rio de Janeiro, o pessoal pagava, cada um tinha sua bolsinha de couro para guardar as moedas. Então era uma cidade. Era uma cidade que ela andava um pouquinho, parava uns 3, 4 dias, um mês, 2 meses, e ia embora. Então essa é a verdadeira situação, né? A gente imagina hoje, os Estados Unidos conseguem desdobrar 2 divisões de exército em 24 horas lá dos Estados Unidos para o Iraque. Hoje está bem diferente. Então ele encontrou lá o Guia Lopes e ele se voluntariou para guiar as tropas. Por quê? Porque ele queria salvar a família dele. Além disso, como ele criava gado, ele supriu a tropa de gado. Então ele foi 2 vezes na fazenda dele buscar gado. Cada vez trazia 200, 300 cabeças de gado para suprir a tropa. Porque quem que ia suprir esse pessoal? Inicialmente tinha que ser o governo de Cuiabá. Começava a pegar nas fazendas lá e começando a mandar. Só que chegou uma hora que cortou os gastos. Então quando eles chegaram em Newark, eles, depois de um mês, eles conseguiram recompor a tropa. Ou seja, os doentes já começaram a melhorar. Os outros que não tinha jeito já faleceram lá mesmo. Mas revigorou a tropa. Aí foi quando o Camisão começou a fazer o treinamento da tropa. Porém, não tinha suprimento. Então ele resolveu aguardar. Só que aí o Guia Lopes, não se preocupe que eu vou lá buscar gado. Aí ele veio aqui na fazenda dele e trouxe. Então eles saíram de lá, de Newark, em 24 de fevereiro, e chegaram na colônia militar de Miranda. Essa colônia ela é aqui perto, próxima do Rio Feio. Por que que eles davam a volta? Então a estrada que existia naquela época, ela dava a volta no Rio Miranda. Por quê? Ela tinha que pegar o rio aonde pudesse passar. Porque os rios naquela época, como a vegetação era floresta, eles tinham muito mais água. Hoje não tem tanta água. Então eles tinham que ir lá para a cabeceira para conseguir cruzar o rio. Passa, João.
Dia 11 de abril, eles estavam lá na colônia de Miranda. O que que aconteceu? Um dos filhos de Lopes, que é o José Francisco Lopes Júnior, sei lá, é Júnior. Corrijam, eu sou Vicente. Ele foi sequestrado junto com a família. E aí ele juntou com outros brasileiros. Junto com o pai do seu Renato. Com os brasileiros, né? Ele se juntou com alguns brasileiros e conseguiram fugir, pegar os cavalos do Paraguai e vieram embora. Encontraram o exército ali na colônia militar de Miranda. Então o pai encontrou o filho. José Francisco Lopes encontrou o filho dele. Isso foi um ponto importante. Lá foram feitos alguns reconhecimentos na fronteira para ver como que estava o exército do Paraguai. E depois eles resolveram sair. Eles partiram para o Acre. O que estava acontecendo com o Paraguai em 67? Então eles estavam focando mais no sul, eles deixaram pouca gente aqui. Só que eles já sabiam que estava vindo o exército. Desde lá de Aquidauana. Eles deixavam tropa, eles vinham retraindo, fazendo um movimento retrógrado e o exército avançando. Normalmente, a tática utilizada naquela época era o quê? Vem recuando. Vai deixando uma tropa sempre para avisar a retaguarda onde é que eles estão. Para quê? Para que quando eles cheguem num ponto mais estratégico, aí venha o ataque. Então o exército do Paraguai foi se recuando até a fronteira. Eles encontraram as primeiras tropas lá na ponte do rio Taquarussu, que é um rio próximo aqui já a Bela Vista. Passa, por favor. A mais ou menos 10 quilômetros do Forte da Bela Vista, já dentro do território brasileiro, existia a Fazenda Machor, que era um ponto deles, ou seja, um ponto avançado. Como que, se eu não tinha suprimento, o que o exército fazia naquela época? Eles, quando ocupavam um ponto, eles faziam plantações, criavam gado, então era uma verdadeira fazenda. O quartel era uma fazenda. Essa fazenda Machorra era uma fazenda. Eles chegaram a ver a poeira que o gado levantou quando eles estavam tocando o gado. Qual era a vantagem dos paraguaios? Eles tinham cavalos. Nós não tínhamos. Então eles eram bem mais rápidos do que os brasileiros. E no dia 21, eles tomaram o Forte Bela Vista. Então quando eles chegaram na Machorra, conseguiram tomar aquele primeiro ponto deles. No dia seguinte já partiram para o Forte. Paraguaios queimaram, eles usavam a tática da terra arrasada, não deixa nenhum suprimento para eles. Vai andando, queima tudo, queima as roças, queima as casas, leva o gado embora, deixa eles vindo. Uma hora eles vão acabar o suprimento deles. Aí é a hora que nós atacamos. Essa era a tática, que foi usada muito, desde Napoleão, desde. Passa aí, bom. Quando eles tomaram o Forte Bela Vista, então o Camisão ele tinha considerado que a missão do exército já havia acabado. Pronto. Conseguimos retomar o nosso território. Essa é a missão que ele tinha recebido. Além disso, ele tinha ido pelo norte até para o Paraguai achar que o ataque principal ia ser pelo norte. Na verdade, enquanto a coluna de Mato Grosso iria atacar pelo norte, iria vir uma bem mais forte pelo sul, só que o problema é que eles demoraram muito para chegar pelo norte, tendo em vista as características do Mato Grosso, a região do Pantanal. Certo? Então ele considerou a missão cumprida. Só que aquele filho de Lopes, tinha um genro dele também, Gabriel Lopes, e mais 8 brasileiros. Ele disse que a 24 quilômetros lá do forte, ele tinha visto uma imensa fazenda de Lopes, que era a Invernada da Laguna, chamada. Então ele falou que lá tinha muito gado e que se o exército fosse até lá ia conseguir suprimento, porque já estava faltando suprimento lá no forte. Então ele tomou essa decisão e no dia 30 de abril eles entraram no Paraguai, chegando lá na Invernada no dia 1º de maio. Só que eles não tiveram como pegar o gado, porque não tinha cavalo. Os paraguaios estavam sempre olhando para a tropa se movimentou, eles iam lá avisar, estão vindo, tira o gado daqui. Iam sempre empurrando o gado. Mas como era uma fazenda muito grande e não tinha cerca, né, o gado era tudo solto, eles ainda conseguiram as 50 cabeças de gado. Mas... Só que o objetivo não foi esse. Quer dizer, não foi cumprido de conseguir o gado. Então, para dar o Camisão, já viu que a tropa ia ficar sem suprimento, vamos fazer uma retirada. Aí no dia 5 ele falou, no dia 4 ele decidiu, não, vamos se retirar porque senão os paraguaios vão vir atacar a gente.
Só que antes da retirada ele resolveu fazer um ataque para o acampamento paraguaio que tinha à frente deles, que era no dia 5, só que não foi possível porque choveu. Então ele acabou atacando só no dia 7 e no dia 8 eles iniciaram a retirada. Então esse é o objetivo do passeio. Passa aí, por favor. Então a retirada iniciou na invernada da Laguna, quando eles andaram no dia 8. Os paraguaios começaram a atacar, porque eles fizeram um ataque ao acampamento deles, né? Então os paraguaios se revoltaram e começaram a atacar, até porque eles eram tropa de cavalaria. Nessa época, pessoal, a cavalaria é a principal tropa de choque. Imagina a gente aqui, tá vindo um monte de cavalo para cima da gente, com lança. Então era uma tropa muito versátil. Porém, a nossa instrução militar era muito melhor do que a do Paraguai. Eu acho que foi isso que fez com que essa coluna sobrevivesse. Porque se fosse igual, nós teríamos morrido no primeiro combate. Teríamos sido aniquilados. Então eles demoraram 2 dias para retornar ao Forte Bela Vista. Passa aí, por favor. E eu acredito que o grande erro também da retirada foi esse. Quando eles chegaram no dia 9, já eram para eles terem continuado a marcha. Eles resolveram ficar no forte. Ficaram por 2 dias. Então, no dia que eles chegaram, segundo o Toné, o rio dava condições de val. No dia 10 choveu. Eu acho que eles deixaram para ir no dia seguinte. Choveu, o rio encheu. Então o comandante mandou fazer uma ponte, uma pinguela lá para passar. E só que eles conseguiram fazer a transposição só no dia 11. Então nesse meio tempo o Paraguai conhece o caminho. Os paraguaios, e eles passaram à frente da tropa. À frente. Então eles tinham o Paraguai na retaguarda e à frente. Então fizeram a travessia no dia 11 e nesse mesmo dia eles foram atacados. Então a cavalaria paraguaia fez um ataque total. Pegou todo o cavalariano que tinha e atacou. Essa foi a maior batalha da retirada, desse episódio, né? Tanto da expedição como da retirada. Só que a vantagem nossa era a instrução militar. O pessoal estava muito adestrado, a cavalaria foi com tudo para cima e o nosso armamento também era melhor. Já era um armamento mais evoluído, ele já tinha um alcance maior, 150 metros. Não é essas coisas não, o armamento daquela época, 150 metros já é muita coisa. Então, a grande vantagem foi essa. Quando a cavalaria atacou, o pessoal rapidamente formou quadrados. A arma era aquela que você bota a bala na boca. Tem que colocar aqui para depois atirar. Então, o primeiro atira, já vai para a retaguarda, já vem outro e atira, e atira, e atira. Eu sei que nessa batalha resultou na morte de quase 300 dos dois lados. Do Brasil, segundo conta a história, foi em torno de 19 mortos e 40 feridos. O resto foi tudo Paraguai. Por quê? Porque eles atacaram a tropa que sabia atirar. Se não fosse isso, nós teríamos sido aniquilados. A cavalaria não tem, é chegar e despertar. E aí teve outro grande problema. Com essa confusão da guerra, a boiada que nós levávamos, os brasileiros levávamos, estourou, tá? Se espalhou. E os paraguaios, como tinham cavalo, rapidamente recolheram e levaram embora. Acabou o suprimento. Qual era o suprimento que existia? Só os carros de boi, que levavam as carroças, levavam os carros de artilharia, as peças de artilharia, os canhões. Então, esse era o suprimento que passou a ser consumido. E aí eles se viram apertados. Por quê? Porque os paraguaios agora estavam à retaguarda e à frente, ou seja, você imagina ter tropa à frente pela estrada. Então se eles voltassem pela estrada, eles iam ser emboscados, emboscados, emboscados até ser aniquilados. Aí foi quando o Guia Lopes sugeriu ir por campo, no mesmo mato, ou seja, nos campos limpos. Como ele era um profundo conhecedor da área, ele acabou sugerindo e foi aceito. Então o comandante decidiu, vamos, no mesmo mato. Então essa foi a grande mudança que teve nos planos. Então eles atravancaram, porque ele disse que indo para a fazenda do Jardim, ele já tinha gasto 2 dias e meio a cavalo. Então eles iam
chegaram à frente lá em Newark dos paraguaios, que estavam avançando e sempre olhando para trás. Né? Eles estavam à frente, eles iam fazer emboscada, então eles ficavam acompanhando a tropa. Foi quando os paraguaios se surpreenderam e eles acabaram partindo em direção a Jardim. Passa aí, por favor. O que, que aconteceu com essa situação? Eles estavam sem suprimento, andando no meio do mato, aí veio o paraguaio e colocou fogo no capim. Isso foi o pior de tudo, porque aquele fogo ele se alastrava e fez com que eles se perdessem. Ou seja, imagina você vindo, aquele fogo vindo para cima de você, você tem que fugir dele, para qualquer lado, do lado que tiver mais fácil. Então foi isso que eles se perderam. Começaram a passar fome, entrar em estado de inanição, e aí, para complicar mais ainda, surgiu lá o cólera morbus, que aí começou a trazer grandes baixas. Então tinha soldado que adoecia de manhã, de noite já estava morto. Soldados, mulheres, crianças. Tem um trecho lá que o Toné fala que foi no dia 18 para o dia 19, eles construíram uma ponte para passar por cima de um rio. Aí ele cita, contaram-se 71 mulheres na ponte. Todas com filho, ou no colo, filho, com filho de 2 anos, mais um na barriga ou no colo. Era uma verdadeira cidade. Passa aí, por favor. E aí eles estavam perdidos. Quando foi no dia 20, o Guia Lopes conseguiu enxergar o Morro da Margarida. Se vocês forçarem um pouco a vista, ele está aqui no fundo. Então foi quando ele se orientou, aí ele descobriu onde estava, ele, ó, daqui 2 dias nós vamos estar na nossa fazenda. Foi o que animou mais o pessoal, só que o cólera já estava castigando muito, eles já tinham muita gente carregando doente. Eles tiveram que fazer vários tipos de maca, e aí chegaram à conclusão que era melhor ter duas pessoas numa maca e 8 carregando, era 4, depois trocava. Passa por lá. No dia 24, eles chegaram no Ribeiro do Prata, que hoje é o rio Barrinho, que fica ali atrás da fazenda Capão Alto. Ele, na verdade, ele é um afluente do Rio Verde. Ele era chamado Prata naquela época. Quando chegaram lá, o Lopes já conheceu o local. Vou lá fazer reconhecimento nas minhas terras para ver qual que é o melhor caminho que a gente vai pegar. E aí, enquanto isso, a tropa ficou lá onde é a região hoje conhecida por Cambaracê. Então esse aqui é o pai do senhor Renato. Olha o pai do senhor aqui, senhor Renato. Sentado do lado da árvore. José Francisco Lopes. É. Meu pai. É. Se não enxerga, viu? Então quando eles chegaram nesse ponto, o que, que aconteceu? Já tinha muitos doentes. E aí foi quando o comandante tomou uma grande decisão. Ele chegou ao ponto de largar, abandonar os doentes. Porque ou ele fazia isso, ou todo mundo ia morrer. Então ele reuniu por várias vezes cada um dos seus comandantes, dos médicos, e chegaram a essa conclusão. Já tinha mais da metade do pessoal empregado só em carregar os doentes. Então foi quando ele resolveu abandonar 130 coléricos, segundo o Toné. Passa aqui, por favor. No dia 27 eles chegaram na margem do Rio Miranda, lá na região ali do Cemitério dos Heróis. Quem conhece vai poder conhecer amanhã. Assim que eles chegaram lá, o Guia Lopes morre. Ele também já estava com cólera. No dia 29 morre o comandante e o subcomandante, o Coronel Juvencio, que é o, hoje a companhia ela leva a denominação histórica Companhia Tenente Coronel Juvencio. E eles ficaram 5 dias, porque quando chegaram lá no Rio Miranda, estava com muitos dias que estavam chovendo, então o rio estava muito alto, transbordando. Muita gente morreu tentando atravessar, porque do outro lado ficava a fazenda do Guia Lopes, e tinha um laranjal imenso, poderia se encontrar gado do outro lado. O pessoal começou a atravessar o rio. E eles conseguiram concluir essa travessia só no dia 1º de junho. Foi quando eles partiram para Newark. Passaram pelo Rio Ganindé, passa aí por outro. Dia 3 de junho chegaram a Newark. No dia 4 eles já iam partir para Kidawana.
A partir daí a perseguição paraguaia já estava mais fraca. Eles não tinham mais tanto medo, né? Até porque eles estavam por estradas, então o deslocamento era muito mais rápido. Já eram estradas conhecidas. Só que no dia 4, quando eles estavam de saída, teve um episódio lá que teve uma explosão da igreja. Uns dizem que foi os paraguaios que armadilharam, outros dizem que foi bisonhista do nosso próprio soldado. O cara riscou a pólvora lá e... Então esse episódio aí matou bastante militares nossos e acabou atrasando por um dia. Então eles saíram no dia 5 de Niuaque, dia 8 já estavam no Rio Taquarussu, não conseguiram transpor também porque estava cheio. Transpuseram no dia 9 e dia 11 chegaram a Aquidauana, ao Rio Aquidauana, né? A cidade não existia ainda, no porto denominado Porto Canudo. E ali é considerado o final da retirada. Só que dali algumas tropas voltaram para Cuiabá, outras foram lá para o sul. Teve um pessoal que foi retraiu para o Rio de Janeiro para dar notícia do insucesso, né, da coluna expedicionária. Mas a gente considera Aquidauana o fim. Esse rio Taquarussu foi quando os paraguaios retraíram, ou seja, a partir dali eles abandonaram a tropa brasileira. Não perseguiram mais. Então, dos 1.600 que desceram de Miranda, quer dizer, de Miranda para Niuaque ainda morreram alguns, mas dos 1.600, somente 700 retornaram. Militares. Porque tinham os agregados. Então, era bem mais gente. Passa aí, por favor. Bom, essa é um breve resumo daquela situação. Então, a partir de amanhã, vocês irão fazer parte do passeio. E eu queria passar aqui rapidamente o cronograma. Então, amanhã, vocês sairão daqui. Eu coloquei aqui 6h15, mas é interessante raciocinar com 6 horas, porque se a gente sair lá, o evento está previsto iniciar às 7h30. O deslocamento daqui para lá, como é de ônibus, é um pouco demorado. A gente está raciocinando com 1h10, mais ou menos. Então, procurem chegar aqui 6 horas, para que a gente, no mais tardar, 6h15 esteja saindo. Mas procurem cumprir o horário, senão isso aqui é o limite longo. Quem não chegar às 6h15 vai perder o passeio. Só vai reincorporar no passeio quando a gente chegar aqui. Certo? Então, o militar, nós temos pontualidade, né? Eu costumo falar que a pontualidade não é aquele que chega antes, não, é o que chega no horário. Muita gente que chega meia hora antes, ele não é pontual. Lá vocês passarão por uma situação lá que é a transposição do APRA. Então vai ser feito algumas referências históricas, né? Eles vão falar alguma coisa sobre aquele episódio da travessia. Vai ser feita a travessia, vocês vão passar numa ponte, isso se a chuva deixar, né? Acredito que amanhã não deva chover porque esfriou. Depois vão seguir para o monumento de Nhandipá, que é onde teve a batalha, a maior batalha desse episódio. Lá também será livro histórico, vai ter palestra. Deve ter lanche também. Isso é importante. E aí em seguida, rapidamente, acho que de Nhandipá vai até a pé, até o cemitério de Bela Vista, e vão visitar o túmulo da senhorinha Lopes, que é a esposa do Guia Lopes. Ela, para quem não sabe, ela é madrinha da bandeira nacional. Quando criaram a bandeira da República, aí escolheram uma mulher para ser madrinha. Ela foi agraciada com esse título, pela vivência dela. Foi sequestrada duas vezes para o Paraguai. Sobreviveu à guerra. Viveu até o... Viveu bastante. Quase 50 anos. Quase 50 anos. 1913. Passa aí. Aqui. Então, vocês vão chegar aqui por volta de 11h30. Vocês vão chegar ali diretamente na nossa vila ali dos oficiais, onde tem um hotel de trânsito. É ali do lado do New Hope. Então os ônibus vão entrar, vocês vão descer, já vão para o almoço. Quando retornarem, vão subir em outros ônibus, que é o escolar, ele chega lá no cemitério, se botar isso em viagem, ele não chega lá. Ele vai... E aí nós vamos
Nós não vamos para o cemitério, a gente iria para o Cambaracê. Porém, com essa chuva aí é impossível, porque lá tem 5 quilômetros que não existe estrada, é através do campo. Né? Então, com a chuva, hoje a gente foi com uma viatura menor, ela já ficou atolada, imagina, um ônibus carregado. Então, foi cancelado a ida ao Cambaracê. Em substituição, eu vou ministrar uma palestra sobre um projeto que a Brigada está fazendo, que é a pesquisa que nós estamos fazendo, para que a gente coloque marcos em todo o itinerário, que, no provável itinerário que eles passaram. Então nós estamos tentando, estamos no rastro, né? Esse é um dos papéis da engenharia, estudar o terreno. Então nós estamos tentando localizar o verdadeiro trajeto que eles passaram e já estamos implantando vários marcos históricos. Então nós vamos implantar inclusive o de amanhã, que é o Passo do Jardim. Terminada essa palestra, que vai ser aqui no Centro de Convenções, nós vamos até o Cemitério dos Heróis, onde vai ser feito um evento lá também, e vamos inaugurar um marco igual a esse na margem do Rio Miranda, representando aí o Passo do Jardim. À noite, terá um jantar aqui, está 19h30, mas o pessoal costuma chegar entre 19h30 e 8h20. Isso aí tem mais flexibilidade. Certo? Então nós vamos ter um jantar lá no, onde vocês vão almoçar, no Clube dos Oficiais. E o pessoal de Bonito vai pernoitar aqui, o restante do pessoal vai pernoitar em casa. Passa, por favor. No domingo, então a saída está agendada para 7h30. É aqui na frente da companhia, né? Sim, senhor. Então 7h30 saída para Newark. Lá em Newark, pessoal, desde o dia 18 está montado lá, eles montam uma feirinha de artesanato. Tem as barraquinhas de lanche, né? E tem um teatro. Então, é feito lá uma encenação, é bem bacana, no passado eu fui, é bem interessante. O interessante é que a cidade disputa quem vai fazer os papéis lá. Então tem crianças, tem muitos civis participam dessa encenação. É bem bacana. Terminada essa encenação, então, a princípio encerra para vocês. O pessoal de Dourados vai para Dourados, vocês entram no Jardim, e o pessoal de Campo Grande ainda vai até Porto Canudo, que é lá na margem do rio Aquidauana. Então só passar lá, deve ter alguma leitura de algum texto, e depois vão para Campo Grande. Passa aí, tem mais algum? Bom, o que eu tinha para passar para vocês era isso. Recomendo principalmente o horário amanhã. E realmente, se a gente atrasar muito, a gente acaba perdendo lá o evento da margem do Rio Ar. Alguém tem alguma dúvida, pergunta? Pode perguntar ali para o professor Vicente. Que... Não, brincadeira. Quem tiver alguma dúvida aí, por favor. Me alonguei um pouco. Deu uma hora de palestra. Então, até amanhã. Nós vamos ter agora. Vamos servir aqui um coquetel aqui fora para vocês.